Salve, salve, rapaziada! Pra quem não me conhece, eu sou o Pablo Neves e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E bom, rapaziada, o vídeo de hoje é o seguinte. É um vídeo que eu peguei lá na minha caixinha de perguntas do Instagram, então por isso que é muito importante você me seguir no Instagram. Vai lá, corre lá, o nomezinho tá aqui embaixo, pendorline.neves. Vai lá que a gente tá quase batendo 70 mil seguidores. E já aproveita também já pra dar uma passadinha no meu TikTok, que lá a gente já tá com 120 mil. Bora tentar chegar a 200 mil, né? E depois isso só pra cima. É o seguinte, gente. O vídeo de hoje tem a ver com isso aqui, ó. PCzinho dele. Google. E rapaziada do céu, não quero nem ver esse vídeo aqui. Esse pá vai dar BO, né? Porque o vídeo de hoje, gente, vai ser invadindo o histórico do meu amigo. E, gente, o histórico do punheta. Pra quem não sabe, o apelido do Punhas é Punheta. E assim, eu acho que o que a gente vai encontrar nesse histórico, eu tenho um pouquinho de medo. Eu acho que Barbie e bicicletinha da Hello Kitty, Ratatouille, não vai ser. Acho que vai ser umas coisas, né, piores. Mas o seguinte, eu vou trollar ele. Obviamente, eu vou chamar ele pra gente fazer esse vídeo. Mas eu tô chegando aqui escondido aqui na casa dele, ele foi na academia. Obviamente, eu mandei mensagem pra ele antes. E simplesmente eu vou aqui, ó. Olha esses negócios. Eleições Brasil, Yoroku Shimoto, todos esses negócios. E aqui que eu vou aqui hoje, cara, pelo amor de Deus, borra isso. Ele vai ficar... Mano, eu tenho certeza, quando aparecer isso daqui no vídeo, ele vai pular da cadeira e vai... Ou vai ficar muito puto comigo, ou ele vai ficar muito envergonhado. E eu vou pesquisar outro site aqui também. Mano, eu não acredito que eu tô fazendo isso. E a hora que eu for entrar no Google, eu vou deslizar lá pra baixo. A gente vai ver os de lá pra baixo. Então, gente, fiquem com o vídeo aí, entendeu? E tomara que dê certo, velho. Mano, eu vou rachar de rir, mano. Eu vou rachar o bico. Eu vou rachar muito o bico do lado dele. Mas é isso, então. Eu vejo vocês daqui a pouco com o punheta já. Rapaziada, acabei de chegar aqui na casa aqui de novo, aqui do Punheta. Passou, pior que foi rápido, hein, esse treino dele aí. Eu não sei não, hein. 15 minutinhos de treino. Mas, como que eu sei a senha da porta dele? Eu entrei aqui escondido. Entendeu? O que você tá fazendo aí? Visão. De boa? Tô jogando. Tranquilo? Eu tô aqui hoje, eu vim aqui... Como você tá vendo, eu tô com a câmera na mão, gravando. E eu vim fazer um vídeo que você vai amar, viu? Tenta adivinhar. Dei um PC novo pro meu parça. Quase. Mas tem relacionado a isto. Tem tudo relacionado a isto. Fortnite? Não. Eu vou ver seu histórico. Não, eu vou ver seu histórico. Não tem nada. Não tem nada? É um negócio que eu mandei lá na minha caixinha de perguntas. De novo, se você não me segue lá, segue a gente, porque a gente tá sempre mandando caixinhas de perguntas pra tipo, ter ideia, assim. Tio, mano, é assim, se eu pedir de punhas, eu acho que, assim, Hello Kitty não vai ter aqui. Então, olha. Olha. Cara, eu tô realmente com medo do que pode aparecer aqui e eu tomar um puta, ó... Puta negócio aqui do YouTube, mas qualquer coisa o GK tá aí pra borrar. E uma pergunta só, Punheta. Por que que tem um creminho líquido aqui? Isso não é creme, imbecil. É Nivea. Nivea é creme. Olha aí, é líquido. Bota, bota no seu dedo. Não é um bagulho. Não é um creme, cara. Tipo água. Ah, facial. Mas isso eu acho que você deve usar pra outra coisa. Pra que que você achou que eu... Não sei. Toma. Ah, então fechou então. Esse creminho aqui não vou nem falar nada. Bora aqui entrar aqui no histórico aqui. Por que tá esse creme também? Aí eu te pergunto. Eu sei. Bora. É agora. Tá preparado? É, mano, vai ter YouTube, Twitch, as coisas. Se você tá falando, quem sou eu pra negar? Mas bora. Eu acho que o WhatsApp web, Twitch e YouTube. Bora. Parece que eu olhei de quantos anos atrás? De todos, aqui, ó. Parece que você chegou ao fim. Bora. Bora, rapaziada. Bora. No, Punhetinha, você grava pra nós?
a minha reação e aqui. Mas depois eu quero pegar a reação sua. Bora. Bora, rapaziada. Ó. Supostamente aqui tem visitor YouTube, YouTube Studio, que pra quem não sabe, YouTube Studio pra gente que grava vídeo pro YouTube, que faz conteúdo pra internet, é um negócio pra você ver dinheiro e tal. Você tá correndo pra falar de YouTube ou pra olhar meu histórico? Você tá com medo, né? Não pode olhar. Não fala assim comigo, não. Pode olhar, vai. Tudo, YouTube. Que é isso? Porque nem eu sei. Sei lá, isso aí é de agosto, acho que eu lembro. YouTube Studio, YouTube, pesquisa... Rapaziada, pra quem não sabe isso aqui, pesquisa Google, é quando você abre a tela de pesquisa do Google, né? Tá ah, óbvio. Você jura? Tá óbvio. Você jura? Mas, tipo assim, o que ele pesquisou, a gente não tem acesso. Isso é pra quando você, tipo, só entra na pesquisa, um imbecil. Ah, não... então, você vai esbarrou? Sem querer? Porra, não, sem querer. Eu botei pra pesquisar e botei YouTube, aparece os dois. Você é burro, mano. Sei. Que é isso aqui? Jung e Hir. Mano, não é sei lá, É, você viu um negócio muito aleatório no Google. Pô, olha isso aí, 21 Google. De agosto. Você acha que eu lembro que eu vi 21 de agosto? YouTube, pesquisa Google, Twitch. O Pedro tá espião, né? Vê quem? Tá espião. Ah, um salve aí pro nosso careca. Talarico. Tá WhatsApp Web, Twitch, YouTube Studio. Tá, 15 de setembro. A calculadora. Tá, 15 de setembro. Setembro é NoFap. Então, não vai ter nada. Nossa, é setembro, né? Viado, mano, é que tem como apagar. Mano, é que a gente é meio burro. A gente é meio burro também, porque tem como apagar a pesquisa e tem os ocultos, o privado. Eu acho que você não chega a ser tão idiota a pesquisar coisa errada nessa porra. Eu não entro, irmão. Não? Não. Não? Pode onde você quiser. Tem certeza? Pode aqui. Se eu for no seu seguido do Insta, vai ter... Vai ter nenhuma mulher assim, não? Não tem isso. Ninguém lá. Só tem amigo famoso, esses caras. Aí, viado. Tá bom, sou fecha. Suave. Você é suave? Eu. Tá, SAS aluno, tá o SAS. Caralho, você entrou no SAS. Mano, que porra é essa? 29 você tá de mano, novo. Eu acho que isso aí deve ser propaganda, eu não sei o que que é. É, rapaziada, parece que punheta tá aprovada no teste de cabacice. Não que, faz coisa errada. Que porra é essa? O quê? Ah, isso aí não foi. Você pesquisou essa porra agora. Que porra? Você pesquisou essa porra agora, ó. Você sabe que não fui, ó. Essa menina é punheta, o que você acha? Olha aqui. Porra. Mas olha aqui, ó. Não tem nada. Deixa eu ver até o final, não tem nada. Lógico, viado. Mano, é por causa... Agora você vem na minha casa e aparece o bagulho. Tá, viado. Mas o quê? O quê, viado? Ah, agora entendi do creminho. Sei que sim. Tem certeza. Oi, cara. Borra tudo isso aqui, GK. Borra tudo. Borra tudo. Ô, viado, você é muito idiota. Borra tudo. Viado. Mano, eu não acredito, viado. O quê? Eu não acredito. Eu não acredito que você tá precisando desses bagulhos. Punheta, agora a gente sabe, hein, por causa da apelida. Agora, mano, pra todo mundo da casa, pra todo mundo mesmo. Oh, a gente descobriu porque o apelido do punheta é punheta. Tá aqui, não tem como defender. Olha a hora, olha aqui a hora. Pô, viado, foi antes de... Ah, viado, ô. É sério que eu toquei na sua mão? Agora? Eu tava jogando. Tava jogando? Tá, você viu. Viado, vai ver que foi... Estabuzinho de cria. Foi ver, mano, não sei lá, mano. Nossa, não tinha nada na minha casa. Você chega gravando e aparece isso aqui. É que eu faço mágica também, eu faço assim. Bilim, bim, bim, bim. Pronto. Ué, eu não tava em casa. É, eu fiz magia. Você já fez tipo isso uma vez. Você tá suspeito pra mim, né? Mano, não fui eu. Eu vou ter que hackear as câmeras pra provar que eu sei. Tá bom, pode hackear. Não entrei aqui no seu quarto, viado. Mano, rapaziada, todo mundo viu, tá ligado? Não tenho o que esconder. Punhetinha, flagrado. Viado, você mano, não teve, viado. Foi isso, rapaziada. Pra quem curtiu o vídeo, me segue aí, tá ligado? Deixa o like aí. Ajuda o Punhetinha também no canal dele. E é isso, né, Punheta? Foi pego no flagra. E é isso. Falou, até a próxima. Fui, tchau. Pô, vai se fuder, parça. Tu não tava aqui, eu ia ficar do lado aqui, tio. O que você fez essa porra aqui que não fui eu? Caralho. Adivinha.
Trollado, otário, fui eu, seu babaca. Eu cheguei aqui antes aqui, sua mãe já me passou a senha já, eu vim aqui e fiz essa trollagem com você. Mas Iago, então, que... por que você entrou de aqui? Você tava fazendo aqui no quarto? Não, o walking isso aqui então, aqui. Pô, na minha cadeira, no meu quarto, irmão. Cala a boca, velho. Você que tá pedindo de punheta daqui, vai se fuder. Ah, mas que deve, entrar que deve, né? Mas é isso, agora sim, rapaziada. Falou, até a próxima, fui. Tchau, você é punheta.